E olha só, a seca que atingiu regiões produtoras de trigo na Argentina diminuiu a previsão da colheita do cereal na temporada 2022-2023. Segundo a Bolsa de Rosário, é esperado uma safra de 17,7 milhões de toneladas, abaixo da estimativa anterior de 18,5 milhões de toneladas. Para entendermos o impacto dessa redução na oferta internacional de trigo e as consequências para o mercado brasileiro, eu converso agora com Rubens Barbosa, que é presidente executivo da Abtrigo. Olá, seu Rubens, é uma satisfação recebê-lo mais uma vez aqui na AgroTarde. Seja bem-vindo. Boa tarde, Thiago. Obrigado pelo interesse de vocês. Tá certo. Então, como que essa diminuição aí na produção de trigo na Argentina pode impactar tanto o mercado global quanto o mercado brasileiro? Olha, eu acho que essa redução que já estava prevista, né, da produção do trigo argentino, vai impactar pouco aqui o mercado brasileiro, porque esse ano já houve uma redução importante das importações do Brasil provenientes da Argentina. E nós estamos aumentando a importação de outras áreas. O ano que vem nós vamos ter também uma safra recorde, né, 22-23, há previsões de 9, outros já prevêem mais de 10 milhões de toneladas aqui no Brasil. Então, vai reduzir bastante, não é, a nossa dependência externa. Apesar de o Brasil, por causa da guerra lá da Ucrânia, também ter passado a ser um exportador de trigo. Esse ano nós vamos exportar cerca de 3 milhões de toneladas. Então, eu acho que o equilíbrio vai se dar. O problema dessas oscilações de produção é o aumento do preço, né? O preço do mercado internacional é definido, sobretudo, na Bolsa de Chicago, de Kansas, né? E se houver algum problema maior na safra americana, isso vai ter um efeito no trigo, e no preço do trigo. E também se houver algum problema maior na questão da guerra, né? Está sendo discutida a possibilidade de escoamento de algum trigo, milho, da Ucrânia. Se isso acontecer, vai haver uma pressão menor sobre o preço. Então, não vai haver nenhum problema de abastecimento aqui no Brasil por causa da redução da produção na Argentina, mas o preço vai continuar elevado. E esse preço elevado, onde a indústria compra esse trigo, vai sendo repassado também para os consumidores, né, Rubens? Ou seja, vai ficar um efeito cadeia, não tem como a gente fugir disso, e só tem uma perspectiva de melhora com a próxima safra aqui no Brasil, que promete ser recorde, né? É bom, os moinhos não estão repassando integralmente, né, os custos para os consumidores de farinha de trigo, porque os custos para os moinhos vêm aumentando muito, né, há 2 anos. Ou mais, o custo tem aumentado com o preço do frete, o câmbio. Então, isso tem um impacto sobre a rentabilidade dos moinhos. Mas, em vista da sensibilidade do produto, né, e o consumo para pãozinho, para massa, para biscoito, os moinhos não têm repassado e não vão repassar integralmente tudo para os moinhos. Há pequenos repasses que cada moinho define a sua política, né? Então, eu não antevejo um problema maior aqui internamente no Brasil. Agora, essa redução lá na Argentina, ela vai abrindo o leque aqui para o Brasil também, né, Rubens? Ou seja, a gente vai encaminhando para um futuro de produção recorde, como o senhor muito bem disse. Uns falam de 9, outros já estão falando até de 10 milhões de toneladas de trigo no ano que vem. A gente precisa de mais ou menos de 12 a 16, então tem que sempre importar uma boa parte dela. Mas no futuro bem próximo, pelo que está se encaminhando, nós também podemos nos tornar aqui no Brasil um grande fornecedor mundial de trigo. O senhor acredita nessa possibilidade também? Não, eu estou muito otimista em relação a isso. Eu acho que nós, em 5 anos, pelo menos, vamos ter uma produção de trigo que atenderá ao mercado interno. O problema, como eu falei, é a questão da exportação. O Brasil vai ser um produtor global de trigo com exportação. Então, sempre vai haver, até que haja uma produção, como no caso da soja, do milho, muito excedente do consumo interno. O consumo interno é ao redor de 12 milhões de toneladas. Se nós produzimos agora 9, 10, você tem um déficit. Esse déficit é aumentado pela exportação. Você vai ter que importar
entre 5 e 6 milhões de toneladas. Se a Argentina não puder suprir, nós vamos comprar de outras fontes, né? Dos Estados Unidos, dos outros países do Mercosul, do Canadá. Eu não vejo problema de abastecimento, não. Eu vejo, sou muito otimista com o aumento da produção interna. Eu acho que o Brasil, a médio prazo, vai ter autossuficiência na produção do trigo e vai começar a ser também um exportador mundial. Quer dizer, é uma situação em que todos ganham. Ganham os moinhos do mercado interno, ganha os produtores pela exportação e ganha o consumidor, que vai ter uma estabilidade, não há nenhuma ameaça de falta do produto para o mercado interno. Agora, Rubens, é interessante a gente ressaltar também o papel que a Embrapa vem fazendo, principalmente para evitar questões como essa que está acontecendo na Argentina, né? Tem se desenvolvido aí uma cultivar de trigo agora mais resistente a esses períodos mais secos, né? Está sendo testado diretamente aqui no Distrito Federal, que faz parte do Cerrado, e nessa época do ano de cultivo do trigo é muito seco por aqui, com pouca precipitação de chuvas, e isso tende a aumentar ainda mais já para os próximos anos. Ou seja, o Brasil está com tudo desenhado para esse cenário, e esse otimismo, acredito, do senhor passa também pela indústria, pelos outros produtores, e vai aí sendo um leque muito grande daqui para o futuro, né? É, eu acho que o papel da Embrapa tem sido fundamental, né? A Embrapa foi responsável pelo aproveitamento do Cerrado, né? Há algumas décadas atrás, com grande investimento lá, e agora a Embrapa, com o apoio da Bitrigo, né? A indústria está apoiando muito essas iniciativas da Embrapa. Eu estou acompanhando isso junto ao Ministério da Agricultura também, já há aprovação para o plano da Embrapa, não houve desembolso ainda por parte do Ministério da Agricultura, mas a Embrapa já está começando o seu trabalho no norte do Cerrado, né? no sul do Nordeste, na Bahia, e em todos os estados, Mato Grosso, São Paulo, Minas, há um aumento da produção. Mas o trabalho da Embrapa no norte do Cerrado para desbravar novas áreas, para a gente não depender da cultura de inverno no Paraná, no Rio Grande do Sul, e para uma cultura em clima mais quente, é muito importante, com novas variedades de sementes, com novas técnicas de produção. Então, o trabalho da Embrapa realmente é muito importante e ela vai ser, mais uma vez, responsável pelo desenvolvimento de mais essa área, na área da produção agrícola, né? Que é o plantio em bases bastante diferentes, bastante ampliada, não só da área plantada, da produtividade, como da produção na área do trigo. Tá certo. O Departamento de Agricultura dos Estados Unidos também divulgou um novo relatório sobre a produção de trigo lá no país. A previsão é de um aumento maior na parte de plantio e também aí de produção. Isso tende a dar mais segurança ainda aqui para nós brasileiros? Ou seja, o senhor já falou que não acredita em desabastecimento, mas pode faltar na Argentina, mas aumenta nos Estados Unidos, então nós podemos ficar tranquilos aqui, né? E é bom também essa notícia, porque além de ter segurança no fornecimento do trigo para os países que importam, né, você tem também uma pressão menor para o aumento do trigo, né? Ultimamente, nesse último ano, em alguns momentos, o trigo cresceu de preço por causa de condições climáticas nos Estados Unidos. Agora, o aumento do preço está relacionado com a guerra na Ucrânia. Mas é boa notícia que as previsões no mercado americano sejam positivas, com uma safra razoável. Isso facilita, né, o mercado internacional e assegura alternativas para países como o Brasil, que dependem ainda do mercado internacional. Bom, para a gente encerrar justamente nesse ponto que o senhor falou agora, que a guerra ainda é um dos fatores determinantes nesse preço, o presidente Jair Bolsonaro conversou por telefone com Volodymyr Zelensky, que é presidente da Ucrânia, para tentar mediar também aí, dar uma força a mais para a liberação dos grãos que estão retidos lá na Ucrânia. Entre eles tem também aí trigo e milho, ou seja, pode ser que uma parcela desses grãos venha até para o Brasil. Isso também vai ajudar ainda mais a baixar esse déficit, pode melhorar ainda os preços aqui para a gente? Olha, o presidente não ofereceu mediação. A mediação foi feita pela Turquia, né, que já se reuniu com a Rússia e com a Ucrânia para tentar encontrar uma fórmula de abrir um corredor de exportação para escoar a safra agrícola da Ucrânia
que normalmente sai pelo Mar de Azov, pelo Mar Negro, mas que esses portos agora estão bloqueados, mas está sendo estudada uma fórmula para que a safra possa ser escoada. A Ucrânia diz que há mais de 20 milhões de toneladas de produtos agrícolas impedidas, né, de escoamento. Vamos ver como vai ser feito isso, porque se for escoado pelos portos, em alguns deles, como o porto de Odessa, por exemplo, que ainda está sob controle da Ucrânia, há foram espalhadas minas para impedir o acesso da Rússia a esses portos. Então, para escoar o trigo, tem que retirar essas minas, né, que dificultam o acesso aos portos. Vamos ver o que essa negociação da Turquia com a Rússia e com a Ucrânia vai resultar. Esperemos que possa ser positivo, pode ser uma solução satisfatória, porque isso também vai aliviar a pressão sobre os preços internacionais. Aí a gente viu na última semana as commodities todas pressionadas aí, não está fácil dentro desse cenário de guerra. Vamos acompanhar então de perto para a gente continuar vendo os desdobramentos aí dessa negociação. Tem a ONU também junto aí com a Turquia e todo mundo está conversando ali para tentar resolver essa situação. Mais uma vez, muito obrigado pela sua participação aqui, Rubens. É sempre uma satisfação falar com o senhor, sempre traz uma visão diferente do mercado e com muito otimismo aqui para os nossos produtores de trigo. Mais uma vez, obrigado e até a próxima. Ah, muito obrigado, Thiago. Boa tarde a todos. Tá certo.